Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui em uma cidadezinha no Roblox, porque hoje nós vamos conhecer aqui, pessoal. Olha essa cidade, que bonita, muito fofa. E hoje a gente vai ver aqui essa cidadezinha muito fofa, gente. Enfim, já deixa o seu like fantástico aqui no início do vídeo e bora lá, pessoal, começar aqui a conhecer o que tem nessa cidade. Bom, tem uma criança aqui com um coração na frente da minha porta, tudo bom? Não sei o que tá acontecendo, gente. Então, gente, essa é minha casa, olha. As casas são tudo grudadinhas assim, né? Então, eu comprei essa casa vermelha. Pera aí que eu vou destrancar a porta. Destranquei. Destrancar não é pra ninguém invadir, gente, senão vai ter uma invasão aqui. Olha, gente, essa é minha casa. Ela é muito fofa, gente, olha. Aí a gente tem algumas coisas aqui, tipo um coração, um negócio de carregar bebê. Só que nunca usem esse negócio de carregar bebê, porque, gente, é perigoso, perigoso demais. Tem um ursinho muito fofo, gente, olha que fofo. E tem uma bolinha de neve pra gente tacar. Só que ela explode, gente, meu Deus, tudo bom. E olha, aqui é a cozinha. Aqui, o que que é aqui? Eu não sei o que que é aqui. Ah, tá, aqui é a parte de trás. Aqui é o banheiro. Olha, gente, que banheiro chique. Queria ter um banheiro desse, gente. Meu Deus. Aqui tem a lareira que sai um fogo, assim, muito doido, muito maluco. E aqui é a cozinha, gente, olha. Cozinha, será que tem alguma coisa na geladeira? Que eu tô com fome, hein, gente. Eu sempre tô com fome, na verdade, gente. Essa é a verdade. E aqui no segundo andar temos aqui o meu quarto. Olha, gente, tem uma TV gigante pra gente ficar assistindo série aqui. Peraí, deixa eu ver onde é que tem as ações aqui, ó. Dá pra gente dormir. Ai, calma. Pra gente dormir aqui, quase caindo da cama, né? Tudo bom? Assistindo série, gente. Tem coisa melhor que isso? Não. Socorro, eu tô presa ali. Tudo bom? Aqui tem outro quarto, gente. Todos os quartos têm TV, né? Tudo bom? Casa chique. Chique no último. Nossa, a pessoa ainda tá na frente da minha casa, gente. Tudo bom? Enfim, essa aqui é a minha casa. Agora, vamos lá no McDonald's, gente. Que eu vi que tem um McDonald's. Só que eu perdi o meu carro, gente. Eu tinha um carro até agora há pouco. Pera aí, que eu quero comprar outro carro. Ei, que é isso aqui? Não, não quero gastar, não. Eu quero meu carro de volta. Oh, vou ter que comprar outro, gente. Tudo bem, tudo bem. Não sei para onde foi o meu carro. O que que é aqui, gente? Ah, aqui é a escola. Vamos ver o que que tem aqui na escola? Tem uma escola, né? Na escola. Avá, né, gente? Avá. Ó, essa escola, gente, muito legal. Nossa, tem um gato! Tem um gato aqui, gente! De quem que é esse gato? Nossa! Gente, tem um gato aqui. Ok, tem um gato na escola, gente. De madrugada. Roubaram meu carro, gente. Oh, devolve meu carro, gente. Fui roubada. Eu vou comprar outro carro. Não tenho dinheiro para outro carro, gente. Será que eu tenho dinheiro para esse carro? Ixi, gente, não tem esse carro não também aqui. Gente, vamos ali no MacBricks. É o MacBrick, gente. E eu tô chateada que roubaram meu carro. Foi você que roubou meu carro, moça. Moça, você roubou meu carro. Ela tá querendo me atropelar, gente. Vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo isso. Vamos entrar aqui. Será que tem pra gente comer aqui? Não tem ninguém aqui pra atender nós? Ai, gente, que triste. Não tem ninguém pra atender. É, que deve estar fechado. Olha só que legal. Free. Batatinha. Tudo bom? Olha só. Que MacBrick legal, gente. Olha, deixa eu tirar foto com o palhaço, gente. Quero tirar foto com o palhaço. O auge. Tudo bom? Aqui, ó, tem comida, gente. Mas eu não consigo pegar a comida, gente. Ai, que triste. Ah, não gostei, não gostei. Vamos ver o que mais que tem nessa cidade, gente. Eu tô de a pé mesmo. Ali tem uma construção. Eu vou ter que pegar outro carro, gente. Eu preciso de outro carro para me locomover. Eu estou sem dinheiro, estou sem dinheiro. E não tem nenhum carro de graça? Não. Não tem nenhum carro de graça, gente. Eu vou ter que comprar aqui mais dinheiro para eu conseguir comprar um carro. Porque eu fui roubada duas vezes. Tem uma pessoa ali vestida de banana, gente. Tudo bom? Tudo bom? O que que tá acontecendo? Eu tô até com medo onde eu estaciono esse carro aqui, porque vai que, né? O carro fica andando pra trás, que estranho. Tá, centro de adoção. Ah, aqui é pra adoçar. Adoçar pessoas. O auge.
pra adotar criança, gente, mas não tem ninguém pra eu adotar aqui. Que triste. Olha que legal, gente. Tem um cantinho aqui em cima. Gostei. Deixa eu voltar pro meu carro antes que roubem ele. Gente, tem um negócio desse carro que fica voltando pra trás, ó. Meu Deus. Vamos ver o que, que tem aqui. Tem um médico. Gente, que médico bonito. Tudo bom? Olha só, gente. Tem uma cama aqui. Nossa, a cama parece confortável, hein? Parece super confortável. Só que não tem nada aqui de aparelho, gente. Tipo, se a pessoa tá doente, não tem nada. Só tem uma cama pra ela deitar ali, gente. É que dormir é o melhor remédio, né? Tem loja de roupas. Ai, quero. Lá vou eu, gente, gastar dinheiro. Nossa, tem muita roupa fofa. Ai, gente, essa roupa é muito fofa. Ai, eu quero, mas eu vou perder a minha de Natal. Ai, gente, mas é muito fofa. Ai, gostei. Ai, tem outras de Natal aqui também. Olha, deixa eu colocar essa aqui. Ai, que fofa, gente. Tem essa e também tem essa. Gente, eu vou ficar com essa aqui pra ficar diferente um pouco, porque, né, eu já enjoei da minha. É sério isso? Roubaram meu carro ou ele sumiu? Tem lá um carro, gente. Tem lá um carro. Eu vou roubar pra mim. Ou é meu ou vou roubar pra mim. Tem uma menina ali, gente, super tudo bom. Será que esse é o meu carro? Roubei. Roubei também, gente. Não quero nem saber. Roubaram o meu, roubei dos outros também. Tem um cavalo ali, gente, vendendo coisa. Tudo bom. Vamos subir aqui pra trás. Subir aqui pra trás, tá certo, Natasha. Que é isso? É um parkour. Um parquinho, na verdade. Vamos ver o que tem aqui. Aqui é a casa dos ricos, gente. A menina comprou a casa. Eu vou entrar na casa dela. Eu vou entrar na casa dela, gente. Vamos ver a casa dela. Que chique, gente. Nossa, tá cheio de gente aqui nessa casa. Meu Deus do céu, gente. Todo mundo aqui. Olha só que legal. Nossa, tá todo mundo aqui na casa da menina. Tudo bom, gente. Deixa eu pegar meu carro. Gente, tenho medo de perder esse carro de novo aqui, que vocês não têm ideia. Vamos lá ver o que, que tem mais. Vamos lá ver o que, que tem no meio. Nossa, quase que eu caí aqui. Socorro. Vamos vem cá. Aqui. Tem uma pessoa azul ali, gente. O que, que tá acontecendo? Tudo bom? Ah, aqui congelou o lago, né? Porque de Natal. Vou tacar uma bolinha de neve nesse moço. É um ET, na verdade, né? Porque ele tá vindo atrás de mim. Eu tô com medo? Eu vou sair correndo? Eu vou sair correndo, gente. Meu Deus, tudo bom? O que que tá acontecendo? Tem uma criança empurrando ali. Meu Deus, gente. Socorro. O que que tá acontecendo ali? Ai, também dá de a gente mudar o avatar, né? O que que tem aqui pra gente colocar de legal? Eu queria achar o que aquilo, aquela banana que a pessoa botou na cabeça. Que máscara é essa, gente? Misericórdia. Tudo bom? Deixa eu ver aqui, eu quero a coisa de banana de botar na cabeça. Não tem, tem um emoji rindo, gente. Que medo. Que medo, se eu vejo isso aqui na rua, sai correndo. Nossa, parece que tá separado por cores. Só acho. Perdi, gente, eu adotei a banana pra colocar na minha cabeça. Queria colocar a banana. Pera, gente, calma. Tenho certeza que vocês já viram e estão falando. Natasha, tá bem na sua frente. Aqui, ó. Tô linda, gente. Tô linda de maravilhosa. Tô muito maravilhosa. Deixa eu ver o que que tem aqui. Olha aqui, gente. Tem um barzinho. O que que tem pra gente tomar aqui? Tem refri? Eu quero refri. Eu vou pegar aqui. Blue Havaí. Pegar de limão. Esse aqui, ó. Gente, olha só. Se eu tô no estilo aqui, ó. Calma. Deixa eu até vir aqui, ó. Ai, tá invisível. Só tem o limão. Ok. Calma, que a minha coisa aqui bugou, gente. Meu suco bugou, calma. Quero outra, quero do meu dinheiro de volta. Tá, deixa eu pegar esse aqui. Tomara que não esteja bugado. Ah, esse aqui não tá. Gente, olha essa vida aqui. Eu no inverno, na praia, congelado aqui. Tomando aqui esse negócio, tudo bom. Dançando, o auge, gente, o auge. Socorro, eu não consigo parar de dançar. Aí, consegui. Calma, tô acenando, não quero acenar. Gente, deixa eu voltar aqui pra minha casa, se é que ela ainda existe. Olha, tem um boneco de neve. Fofos. Ah, dá de entrar dentro do boneco de neve, gente. Socorro. Tudo bom. Vamos entrar aqui na minha casa.
Gente, eu acho que eu vou tomar um banho, né? Porque depois desse dia aqui que eu tive, eu acho que eu mereço um banho. Onde é que é o meu banheiro? Ah, é lá embaixo, né? Eu não sei nem onde é que ficam minhas coisas, gente. Deixa eu tomar um banho aqui. Não dá de ligar a água, não dá de ligar a água, gente. Ok, finjam que eu estou tomando banho de roupa. Gente do céu, amei conhecer essa cidade, pessoal, achei muito fofa. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe o seu like pandástico. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! Eu acho que eu perdi o meu carro de novo, galera. You're here to stay. So tell me what you want. Tell me how you want it. Tell me